Chama a galera, que o melhor da sua sexta tá chegando. A garantia de muitas gargalhadas. Além de muita diversão e comédia. Sorriso, sorriso. E uma morena quase louca no dia. Ainda me lembro de cenário de amor. Sexta, 6 da noite, aqui na sua Sertão TV, feita para você.